nenês! Tudo bem, meus amores? Olha eu aqui de novo. Lolinha apareceu! Lolinha apareceu com o quê pra vocês? Se liga, o quê? Pois é, hoje eu vim trazer pra vocês um vídeo de make muito especial, porque é um vídeo de make só com produtinhos da minha lojinha. E quem é nova aqui no canal já vai poder conhecer o meu site, as coisinhas que eu vendo lá pra vocês, que é sempre muito especial, porque tudo que eu boto lá pra vocês eu testo, são coisas que eu gosto, são coisas de qualidade mesmo e com precinho acessível. Também levar algumas coisas importadas, nem sempre consigo, mas o que eu consigo eu coloco lá pra vocês, tá? E hoje eu fiz uma makezinha completa, olha só, cílios, sombra, tudo, pele, batomzinho, tudo lá diretamente do The Lola Shop pra vocês. E eu mostrei passo a passo como eu criei essa maquiagem, esse look maravilhoso aqui, pra vocês no vídeo de hoje. O vídeo tá bem rapidinho, bem prático, nada difícil, com os produtos do The Lola Shop. Já falei isso, né? Mas, novamente, enfatizando, só com os produtinhos lá da minha lojinha, tá? Então assista o vídeo até o final e vem se arrumar comigo e ver como eu fiz esse look maravilhoso. Simbora. Pronto, mulher, olha, já estou aqui, ó, com a pelinha limpinha, sem um pinguinho de maquiagem. Olha só que coisa maravilhosa essa cara, só que não, né? Agora que eu hoje vou usar só produtinhos que eu tenho à venda pra vocês lá no The Lola Shop. A única coisa mesmo, assim, que está em falta, que eu tenho até que repor depois, é a base que eu estou usando, que é da Tracta, tá? Ela está meio que em falta porque acabou tudo muito rápido, mas de resto ainda tem pouquinhas lá no site, mas de tons mais escuros e bem claros. Então vamos começar? Ai, que animação! Ei! Que viagem é essa, véi? É, agora eu tô assim, ó, cada hora eu invento uma ordem pra me maquiar, né? Vocês são prova disso. Eu vou, assim, fazer a pele por último, entendeu? E eu vou aqui fazer um olho bem legal, que tem uma paleta importada, né, amores? Me respeita. Tem paleta importada lá no site pra vocês, da BH Cosmetics, que é babadeira. Eu vou fazer um olho, acho que bem bacaninha com ela. Então vamos, né? Vamos que vocês vão vendo o que eu vou fazer. Bom, eu vou passar uma aguinha termal aqui, não vou nem mostrar a marca, passa a que você tiver aí, que eu tô com a cara um pouco ressecada, porque eu fiquei usando make o final de semana inteiro, e daí meu rosto fica assim, ó. Eu vou começar aqui então com essa paletinha de corretivo da Ruby Rose. Já sabem que ela é uma velha conhecida aqui do canal, porque eu sempre mostro ela aqui nos meus vídeos de make. É uma paleta super incrível, porque ela é completa, né? Ela tem corretivo pra espinhas, manchas, sardas, enfim. Eu amo usar ela porque ela tem os mais variados tons, né? Que eu uso quase sempre a mais clara, porque eu sou branca e com leite, mas ela é maravilhosa, tá? Muita gente tem dúvida se ela é muito dura. Não, gente, ela é cremosa, mas pra quem não conhece ainda, vale muito a pena conhecer. E eu também comprei um pincel, botei no site lá, porque vocês sempre perguntavam, Lola, que pincel que eu utilizo pra fazer isso que você faz, que eu vou fazer agora, daqui a pouquinho, nos olhos, né? Que é o pincel para corretivo. Então vocês vão amar também, porque ele é bem firmezinho e você consegue delimitar bem ali onde tá a sobrancelha, enfim, tá? O tonzinho mais claro da paleta aqui, no caso, que eu gosto, que fica bom na minha pele, é esse tom de rosinha. Você pode passar nos seus olhos inteiros, aqui, ó, na pálpebra, aqui pertinho da sobrancelha. Tá ficando bonitinho, né? Já fiz aqui nos dois olhos, passei o corretivo, que vai servir como base pro nosso olho, né? Como eu sempre... E a paleta que eu falei pra vocês, importada, ela é muito grande. Ela vem 28 cores. Olha que linda. E ela tem várias cores neutras, maravilhosas. Tem tons cintilantes e mates, né? Tudo que a gente precisa na vida inteira. Então eu vou começar selando aqui os nossos olhos com um tonzinho de nude. Um tonzinho de nude clarinho, tipo esse aqui, assim, ó. Depois eu vou pra um marrom, tipo esse aqui. E depois eu vou pra uma sombra iluminada no cantinho interno, tipo essa aqui. Vou usar aqui o pincel de esfumar que tem disponível na lojinha também, que é da Ruby Rose, é o E38. Que ele é bom pra selar e pra esfumar também.
pincelar mesmo, pra quando você for esfumar a sombra não ficar tudo melecado e não ficar uma coisa uniforme e feia. Bom, então agora eu vou vir com um tonzinho mais escuro, pra gente começar a ver isso olhão. É assim, né? Não é só porque eu vendo lá na lojinha, mas vocês não têm ideia como essa paletinha, ela é pigmentada, sabe? Além de que tem uma grande variedade, diversidade de cores pra você usar conforme seu humor, né? Bom, aqui vocês podem ver que eu usei até agora somente um pincel, não é mesmo? Você pode fazer variações aqui com a sombra com o mesmo pincel, só limpar assim, tchutchu, e continuar com o seu olhinho. E o que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer um pontinho de luz aqui, ó, no cantinho interno, com essa sombra. Essa sombra é maravilhosa, hein? E eu tô gostando bastante agora de aplicar essas sombras mais cintilantes, com mais brilho, embaixo da sobrancelha. Antes eu não tava fazendo mais isso, mas agora eu voltei a fazer, que eu acho que fica tão legal. Aqui, ó, logo abaixinho. Da sobrancelha. Agora eu vou vir com um tonzinho mais escuro. Vamos ver se eu misturo esse marronzinho aqui com esse outro, com esse aqui, sabe? Tons escuros, vamos ver o que vai dar. Tô vendo com um pincelzinho chanfrado. Não precisa ser muito escandaloso, é só pra dar um arzinho, sabe? E agora eu vou pros cílios mais maravilhosos da vida inteira. Meu Deus. Para a parte dos cílios postiços, sempre pergunto a cola que eu uso nos cílios. Eu coloco a venda pra vocês lá também, que é a única cola que eu acho assim que dura bastante, que você pode pôr e os cílios não vai descolar e tudo mais. Essa aqui da Macrylan, eu já uso faz anos, desde quando eu comecei a usar cílios postiços. E eu gosto bastante dela porque ela vem com aplicador, então eu, assim, acho que facilita bastante. E eu vendo lá pra vocês na cor transparente e na preta. Esses cílios aqui que vocês volta e meia perguntam é o cílio 010. Que eu acho ele lindo, assim, lindo, lindo. E eu gosto de cílio, né? Então... Mas lá também eu tenho uma variedade de cílios também. Pra quem não gosta de cílios muito, muito grande, tem os mais básicos. Agora um rímelzinho, né, pra... dá um upzinho aqui nos cílios de baixo. Esse rímel é da Ruby Rose. Eu acho ele maravilhoso. Ele não borra, ele seca rapidinho. Bom, agora eu vou vir com o primer pra gente começar a nossa pele aqui. Os primers mais maravilhosos que eu já usei. E agora eu vou vir com aquela basezinha da Tracta que eu disse pra vocês. E vou passar bem pouquinho, porque a cobertura dela é altíssima. Eu só acho que transfere um pouquinho, assim. Então tem que selar bem, mas ela não deixa de ser uma base incrível, sabe? Pra você usar no seu dia a dia. Agora, esse aqui é um dos recordes de vendas lá no site. Esse pincelzinho de base. Mano, vocês amam. E agora, eu esqueci completamente, agora que eu estou olhando aqui pro meu rosto que eu me lembrei, a gente vai arrumar só um pouquinho pra encher a sobrancelha com um dos lápis mais maravilhosos também que eu descobri, que eu coloco à disposição pra vocês lá. É esse lápis aqui pra sobrancelha, né, que você descasca. É um lápis muito louco, tá? Mas ele é maravilhoso, ele é à prova d'água. Eu adoro preencher a sobrancelha com ele, porque os meus pelos, como vocês já sabem, eles são loiros, então ele escurece bem. E agora, nada mais nada menos, um dos corretivos líquidos mais top da galáxia que vocês vão testar se vocês ainda não testaram, tá? E também, né, tá em peso lá na lojinha. Esse aqui é o L1, eu sempre uso quase o mais claro.
E aonde eu estiver com espinhas no momento, tipo, na cara toda. Não, mentira. Aí você vem com uma esponjinha. Eu vou vir com um pozinho da Bitarra. Esse pozinho, ele é maravilhoso porque ele é um pó compacto com iluminador. Então vai deixar junto a sua pele iluminada e maravilhosa. É um pó muito incrível, sério. E sei lá aqui, ó, nas áreas que você acabou de passar o corretivo. Sério, Bitarra é uma marca incrível, gente. Se vocês não conhecem, vale muito a pena conhecer, tá? Agora blush. Blush no momento não temos lá na lojinha. E agora, para finalizar, um iluminador da Ruby Rose, maravilhoso, que é um pisão também na nossa cara. Eu gosto de passar aqui assim. O meu é um dos tons mais clarinhos, é o 2, eu acho. E batons também, tem vários tons lá, de batons lá da Latika, para vocês desfrutarem no site. Então acho que vocês vão amar. Eu vou passar aqui um que eu tenho, que eu acho babadeiro também, 34. Yay! Terminamos a maquiagem todinha by The Lola Shop pra vocês. Olha só que maquiagem neutra, bonita, entendeu? Olha! Bom, então é isso. Essa foi a maquiagem criada por mim com os produtinhos que vocês podem encontrar lá no meu site. Vou deixar aqui embaixo o site pra vocês. Vocês serão direcionadas pra lá, tá? Espero que vocês gostem de tudo o que eu mostrei aqui pra vocês, tá? Então é isso, mulher maravilhosa. Espero que você tenha gostado. Dá um likezinho aqui pra mim no vídeo, que é muito importante. Se inscreva no meu canal se você ainda não é inscrita, por favorzinho. Vamos chegar logo nos 100 mil inscritos pra eu beijar a placa, sim. Comentem aqui embaixo do vídeo que vocês querem que eu faça nos próximos, que com certeza farei também, tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Linda.